Boa noite. O desafio 4 consiste em estruturar um sistema de controle de abertura e fechamento de um portão com alguns parâmetros de segurança. Para sua implementação, precisa utilizar o seguinte material: três contatores, um disjuntor, um PLC, uma botoeira, um motor, dois relés, que são os meus limitadores de final de percurso, e um painel de controle. A lógica implementada para o controle de abertura foi a utilização de três contatos normalmente abertos, três contatos normalmente fechados e uma bobina. O primeiro seria a representação do relé que limita o final do percurso, tanto de abertura quanto de fechamento. O segundo contato representa o acionamento do meu botão abrir o meu painel de controle. O terceiro representa o acionamento da botoeira. O quarto representa o botão parar. O quinto contato impede que o circuito de abertura e fechamento seja ativado simultaneamente. O sexto representa a alimentação do meu motor e faz com que ele fique alimentado durante toda a abertura. E uma bobina que representa o meu motor corrente típico. Neste desafio, a lógica para abertura e fechamento são diferentes. Na abertura, tenho este terceiro contato em paralelo com o contato que representa o acionamento do botão abrir, permitindo que eu possa abrir o portão tanto pelo botão abrir como pela botoeira que se encontra no muro. Já na lógica de fechamento, o acionamento da botoeira do muro está representado como um contato normalmente fechado em série com o botão parar, para garantir que o meu circuito não entrará em curto se acionado quando o meu portão estiver abrindo. Agora vamos ver o funcionamento do portão. Ao pressionar o botão abrir, meu portão abre completamente. Ao pressionar parar, ele para. Pressionar fechar, ele fecha completamente. Se eu pressionar minha botoeira, então meu portão também vai abrir. Ao chegar no final do percurso, ele vai ser limitado pelos meus limitadores de final do percurso. Obrigado.